Olá pessoal, eu estou aqui agora para falar com vocês sobre o MATLink, como nós vamos desenhar a placa de bruxismo dentro do MATLink. Então você vem aqui no canto superior, se o seu app ainda não tiver instalado, vai até o app box e instala o MATLink. Então vamos pegar aqui um caso escaneado, um caso de escaneamento intraoral. Vamos abrir o aplicativo. Vou clicar aqui em continuar trabalhando. E aqui a primeira coisa que ele me pede é para atribuir os escaneamentos. Então eu posso ter vários arquivos de escaneamento dentro da minha OS. Aqui eu tenho os escaneamentos originais, aqui eu tenho os modelos que eu gerei. A gente sempre vai gerar as placas em cima do modelo do escaneamento. Então aqui está atribuído a maxila, a mandíbula. Vamos confirmar. Ele vai me perguntar se eu quero fazer a placa na maxila ou na mandíbula. Eu vou optar aqui para fazer na maxila. E aí eu tenho duas opções de criação. Uma criação automática, onde ele vai passar por todas as etapas até a placa final. E para isso ele vai usar as configurações do programa que estiverem pré-definidas aqui. Uma vez que você usa essas pré-definições, você tem que imprimir a sua placa e ver se o alívio da placa, se a distância de antagonista, etc., te dão um resultado satisfatório. E na próxima vez que você for usar o aplicativo e selecionar, ele vai perguntar se o teu último resultado ficou justo, ficou bom, ficou folgado, e você pode reparametrizar. Dessa forma a inteligência artificial vai entendendo e você vai corrigindo esses parâmetros, até que você tenha parâmetros pré-definidos que atendem à sua expectativa. Aqui, para mostrar todos os recursos do software, nós vamos optar pela criação manual. Então eu cliquei aqui em criação manual e confirmar. Aqui eu tenho então meu escaneamento e nós vamos falar de todas as etapas que nós temos aqui acima. A primeira, o modo de edição do escaneamento. Então eu posso fazer recortes no meu escaneamento, definir a área dos dentes. Então aqui eu tenho identificação automática dos dentes, ele faz uma seleção inteligente, então ele identificou todos os dentes. Caso eu precise fazer isso de forma manual, eu posso usar o pincel ou a seleção polilinhas, né? Identificado todos os dentes, quando eu clico em Next, a gente vai para a parte do plano oclusal. O objetivo é que a gente visualize nessa linha verde o nosso plano oclusal. Qualquer alteração que eu queira fazer aqui no ângulo do meu escaneamento em relação ao plano oclusal, botão direito, clicando sobre o arquivo na região posterior, eu altero essa inclinação. E nessa vista anterior, clicando do lado direito ou do lado esquerdo, eu posso fazer alterações nesse plano. E aqui ao centro, eu visualizo o plano oclusal em relação ao escaneamento. A detecção pode ser feita por 3 pontos ou por 4 pontos. Então, se eu definir por 4 pontos, eu vou dar 4 cliques e ele vai ajustar ao plano. Aqui fazendo uma pequena correção aqui no plano que ele identificou. Eu tenho aqui o plano pré-definido. Vou clicar em Next. E aqui eu tenho abertura da mordida e distância do antagonista. Aqui, quando eu clico em abertura da mordida, é como se ele tivesse um articulador aqui, ele abre a arcada dentro de uma linha de rotação que seria, não é um articulador semi-ajustável,
mas seria uma abertura dentro de um centro de rotação posterior. E a distância do antagonista seria a menor distância em relação às duas arcadas. Então, se eu quero fazer uma placa onde eu preciso ter no mínimo uma espessura mínima de 1,5 mm, essa distância do antagonista não pode ser inferior a essa espessura mínima da placa que eu busco. O ideal, lógico, aqui é quando a gente fala em placa de bruxismo, no escaneamento intraoral, nós usarmos um jig e definirmos em boca esse aumento da dimensão vertical para a placa. Esse aqui seria um recurso no caso de um escaneamento onde eu não tenho um escaneamento em máxima intercuspidação, onde eu não tenho nenhuma abertura de mordida no escaneamento. Então aqui eu vou trabalhar com, a título ilustrativo, aqui eu vou trabalhar com 1,5 de distância para o antagonista e vou clicar em Next. Aqui nós vamos visualizar o eixo de inserção. Então, essa seta que aparece ao centro aqui do meu escaneamento seria como a haste de um delineador. Ela indica o eixo de inserção, né, para essa placa. Esse eixo de inserção ele foi encontrado pelo software de forma automática. Caso você queira alterar o eixo de inserção da sua placa, você deve posicionar o escaneamento voltado para a tela, como se você estivesse visualizando esse eixo de inserção a partir dessa vista. E você pode definir nesse botão como a sua vista sendo o eixo de inserção desejado para a placa. Esse primeiro parâmetro de offset seria o alívio que nós vamos ter da placa sobre os dentes. Então, qual o alívio que ele vai criar? E aqui eu vou suavizar a superfície. Então, seria como se eu suavizasse os sulcos dos dentes, os espaços interproximais aqui entre os dentes. E clicando aqui em pré-visualização, ele vai me mostrar esse alívio que ele está criando a partir dos parâmetros definidos aqui no software. Então aqui ele está criando uma superfície que vai ser o interior da minha placa. Então aqui eu tenho o offset de 0,05. Então, se a sua placa, depois de impressa, considerando que a sua impressora está parametrizada e você está usando uma resina de qualidade, se você quiser que sua placa fique mais folgada, a sua placa não está adaptando, você aumenta o offset. E o contrário também é verdadeiro. Se você quiser deixar a sua placa mais justa, você diminui o seu offset. Então, uma vez que esse alívio está criado, nós vamos clicar em Next. E aí, de acordo com o eixo de inserção e as áreas retentivas, ele criou para mim a delimitação da minha placa. Esses dois parâmetros, se eu quiser alterar aqui de forma a diminuir ou aumentar a altura dessa minha delimitação, eu posso alterar nessas duas barrinhas, tanto por vestibular como por lingual, e assim como a delimitação de coroas, eu tenho também a possibilidade de alterar pelos pontos aqui na linha, eu tenho como alterar a delimitação da minha placa. Então aqui eu verifico a delimitação, faço as correções que eu achar necessário, eu já consigo visualizar em alguns pontos o alívio que está sendo feito pelo eixo de inserção. Então aqui eu tenho a linha que eu delimitei e aqui o alívio que foi gerado para a inserção. Onde a linha estiver entrando dentro do escaneamento, se eu quiser corrigir ela, eu posso olhar o escaneamento por dentro e colocar um clique para levar esse ponto na superfície do escaneamento. Onde a delimitação não estiver regular, eu posso fazer correções dessa linha. Então isso aqui vai me dar o formato da minha placa.
aqui por dentro e aqui corrigindo a delimitação da placa. Uma vez que essa delimitação estiver concluída, eu vou clicar em Next. E agora ele está construindo a superfície exterior da placa. Aqui eu tenho a espessura vestibular da placa. Note que nessa imagem aqui ele está mostrando que eu estou controlando aqui a espessura vestibular e palatina. E se eu colocar aqui meu antagonista para visualizá-lo, eu vou ver que a placa na oclusal ela está tentando buscar o máximo de contato possível com o antagônico. Então, nos lugares onde eu ainda não tenho toque, eu vou poder fazer a correção desses toques na próxima etapa. Então, aqui é a espessura da placa na vestibular e na palatina. E esse botão de suavizar, ele vai alterar essa conformação da placa. Então, se eu deixo suavizar baixo, eu vou ter uma placa mais ondulada, copiando mais a anatomia ali vestibular e palatina dos dentes, incluindo na oclusal. E se eu suavizar, ele vai fazer com que as linhas das superfícies fiquem mais suavizadas, menos ondulações na superfície da placa. Então a espessura oclusal ela vai ser dada pelo espaço que eu determinei na etapa anterior, e aí você percebe que o software tem que encontrar uma proximidade maior no plano oclusal em relação aos dentes antagônicos. Eu vou aumentar o suavizar aqui. Vai ter uma ondulação menor da superfície. E agora na próxima etapa eu vou ter as ferramentas de escultura, de esculpir, como nós vimos nos outros aplicativos. Aqui eu tenho um gráfico de cor mostrando onde eu tenho vermelho, aqui eu tenho um transpasse, né, do meu antagonista. Eu consigo ver através dele. E eu posso fazer esse corte dos pontos oclusais em excesso, de forma a adaptar o antagônico, mas antes disso vou fazer algumas correções aqui na oclusal da placa. Eu vou usar essa ferramenta de transformar, posso usar o adicionar, remover ou suavizar. Aqui com o transformar vou fazer algumas correções aqui no desenho do plano oclusal da minha placa. Isso funciona de forma quase que automática, vai de você querer fazer alguma alteração em relação ao desenho que o software está te sugerindo. Se você quiser construir guias caninas, você pode usar as ferramentas de esculpir para isso. Então aqui eu tenho alguns pontos de transpasse em relação ao antagônico, eles aparecem dessa forma aqui. Se eu quiser suavizar para que não tenha marcas de corte, eu posso pegar a ferramenta aqui, suavizar, e dando pequenos cliques fazer uma suavização do plano oclusal aqui. Ou eu posso usar a ferramenta de adaptar. Então aqui ele vai considerar, por exemplo, 0. Tudo que está transpassando aqui o meu antagonista, quando ele aplicar, ele faz um corte. Aqui ele fez o ajuste dos transpasses. Então, ajuste feito.
Posso sair do adaptar. E nos lugares onde eu tenho marcas aqui do ajuste, eu posso pegar a ferramenta de suavizar e alisar a minha placa. Quando eu estou alisando, eu não estou removendo, eu estou suavizando a superfície, por isso que os pontos oclusais eles voltam. Onde você quiser mais intensidade do clique, eu posso alterar a intensidade do meu pincel. Então, cada clique que eu aplico aqui, eu estou suavizando com mais intensidade a superfície. Da mesma forma para as ferramentas de adicionar, remover e para o transformar. Se você quiser inserir sua placa sem utilizar essa ferramenta de corte automático, você pode adicionar ou transformar dando cliques e visualizando os contatos que você consegue fazer com isso. Aqui você vai aplicar da forma que você quiser para fazer os ajustes. Nessa ferramenta de medição, eu consigo clicar aqui e fazer uma seleção. Vamos clicar aqui. Eu clico com o botão esquerdo, arrasto e solto. Eu criei uma linha de corte e aí eu consigo visualizar essa linha. E quando eu passo meu mouse, eu posso dizer, por exemplo, eu quero medir quantos milímetros eu tenho da placa nessa região. O corte pode ser feito em vários pontos da placa, e todos os pontos ele vai criar as linhas, e aí eu seleciono e eu quero medir. Você consegue visualizar a espessura da placa em diferentes pontos. Você consegue colocar o teu antagonista aqui, o seu modelo de trabalho, e visualizar onde você tem mais ou menos espaço na sua placa. Clicando aqui, você deleta as medições. Então, seleciono a medição aqui, deleto a seleção, e aqui eu saio da medição. Uma vez que a placa está esculpida, eu clico em Next. E caso você queira colocar uma identificação na placa, você vai editar o texto, tamanho, profundidade, assim como nós vimos no gerador de modelos. Caso você não queira o texto na placa, é só você deixar selecionado aqui o texto e apagar. Então a placa está aqui, clico em Next e aí dou o nome do arquivo que ele vai salvar para minha placa. Salvar. Então ele está salvando aqui o desenho da placa finalizado e ele vai voltar para o Medit Link. Aqui ele gerou a placa, então eu descendo aqui no canto esquerdo, eu tenho todos os arquivos e anexos que eu tenho para esse escaneamento, e aqui eu tenho a minha placa de bruxismo gerada. Para exportar a placa para a impressora, clico em exportar, escolho o caminho da pasta onde eu quero salvar a minha placa para impressão. Vou selecionar essa pasta, o nome da pasta dentro dela, o nome do arquivo, vou exportar isso em STL, venho aqui em pesquisa de parceiros, não preciso exportar todos os arquivos que eu tenho dentro da SOS, vou desmarcar todos aqui em cima, vou até a placa e coloco só o splint para exportar. Exportado com sucesso, vou clicar aqui para abrir a pasta. Então eu tenho aqui o meu arquivo STL para fazer a impressão.